Senhoras e senhores, boa tarde. Queiram, por gentileza, ocupar os seus lugares. A Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, agradece a sua presença e a sua participação. Convidamos os presentes a ocuparem seus lugares. Iniciamos essa sessão que está prevista pela Audiência Pública 01-2024, de acordo com a Deliberação 069, de 30 de março de 2024, e considerando também o disposto na Resolução 6.020, de 20 de julho de 2023, que dispõe sobre o instrumento do processo de participação e controle social no âmbito da ANTT. Nesta audiência estão previstas sessões presenciais nas seguintes cidades e datas. Hoje, dia 17 de abril de 2024, na cidade de Goiânia, sessão Goiânia. No dia 18 de abril de 2024, a partir das 14 horas, no auditório do edifício sede da ANTT, teremos a sessão Brasília. A ANTT fez a divulgação do aviso da audiência no Diário Oficial da União, do dia 8 de março de 2024, sessão 3, página 197. Publicou no dia 2 de abril de 2024, sessão 3, página 111, comunicado relevante 01/24, informando local e horário presencial da sessão Goiânia. Convidamos para compor a mesa diretora o presidente desta sessão, o ouvidor da ANTT, o senhor Robson Crepaldi, acompanhado do presidente da audiência, o senhor Stefan Quebô. A coordenadora geral da Secretaria de Transporte Rodoviário do Ministério dos Transportes, a senhora Soraya Amaral. E o representante do BNDES, o senhor Rodrigo Pedrosa. Senhores, por gentileza, podem se sentar. Com a palavra, o presidente da sessão, o senhor Robson Crepaldi. Vocês estão me ouvindo? Sim. Senhoras e senhores, boa tarde. Em nome da ANTT, eu gostaria de saudar os participantes dessa presencial. Gostaria de agradecer ao senhor Flávio Bueno de Figueiredo, chefe do Serviço de Programação e Logística da Receita Federal aqui de Goiânia, por nos ceder o espaço para que essa audiência pudesse ser realizada aqui hoje na capital goiana. Declaro aberta essa sessão presencial, prevista pela Audiência Pública número 001 de 2024, que tem como objetivo tornar público, colher sugestões e contribuições, as minutas de edital do contrato ao Programa de Exploração da Rodovia e os estudos de viabilidade técnica, econômica e ambiental, que visa a concessão para exploração do lote rodoviário composto pelas rodovias GO020, GO060, GO070 e GO080, em uma extensão total de 572,82 quilômetros. Meu nome é Robson Crepaldi, eu sou ouvidor da Agência Nacional de Transporte Terrestre e fui designado como presidente desta sessão para instalar esse ato público. Antes de iniciarmos a parte técnica da audiência pública, é importante registrar que esta sessão é presencial e está sendo filmada e posteriormente disponibilizada no canal da ANTT no YouTube. As informações específicas sobre a matéria, bem como as orientações acerca dos procedimentos relacionados à realização e participação na sessão da audiência, estão disponíveis desde o dia 8 de março de 2024 na íntegra no sítio www.antt.gov.br.
Participação Social, audiência pública número 01/24. Informações e esclarecimentos adicionais poderão ser obtidos pelo endereço de e-mail ap01_2024@ntt.gov.br. O período de contribuições escritas por meio do Sistema de Participação Pública da NTT, participante, estão abertas desde o dia 14 de março de 2024 até as 18 horas do dia 29 de abril de 2024. Não serão recebidas contribuições por escrito durante essa sessão presencial. O direito de manifestação oral durante essa sessão presencial está condicionado ao credenciamento prévio do interessado. O limite para manifestação oral será aqui mais ou menos em torno de 4 a 5 minutos, mas isso a gente pode negociar aqui, tá? Para cada interessado previamente inscrito. Dito isso, eu gostaria de chamar o presidente do GOINFRA, senhor Lucas Visotto, representando aqui o governador do estado de Goiás, para as primeiras considerações. Bom, boa tarde a todos. Eu queria, em nome do Stefan, que se deslocou de Brasília para estar aqui hoje, agradecer a toda a equipe que está aqui presente, do BNDES, da NTT, da consultora da Dynatest, que esteve envolvida nesse projeto. E em nome do Dr. Rilmar, que está me acompanhando aqui, também agradecer a toda a equipe da GOINFRA e do Estado, estou vendo o Diego ali também, que está presente nessa audiência pública. Na verdade, o papel do Estado, nesse momento, é justamente ser um indutor para que haja o desenvolvimento e a celeridade dos processos. Hoje vocês vão conhecer aqui um estudo que não foi iniciado neste último ano. Ele já está sendo executado, né, Diego? Pelo menos consecutivos, realmente com um trabalho exaustivo de vários técnicos junto ao banco para poder chegar a essa modelagem que está sendo aqui hoje apresentada. E nela tem algumas inovações, né, como a questão aqui para Goiás, da isenção de motociclistas, que não estavam previstas. Então, nós atuamos muito isso forte com a NTT e com o projeto do BNDES para poder desenvolver a modelagem que o ministro Renan tem colocado como concessões inteligentes, com isenção de motociclistas e usuários frequentes. Também não ter pedágios no entorno de Goiânia, mas é importante destacar que nós estamos falando do desenvolvimento. De que forma? São 9,4, né, quase 10 bilhões de reais em investimentos para o Estado de Goiás. É impossível o Estado dar conta disso. Nós, para ter a capacidade de execução de 3 bilhões, temos inúmeros problemas aqui, né, seja a falta de pessoal, limitação de empresas, problema de integridade, de desvios. Então, realmente, passando isso para a iniciativa privada, que tem muito maior capacidade, muito maior eficiência de desenvolver e fazer isso ao tempo que se espera, e com o know-how da NTT. Nós também, pelo Estado, ainda não temos um modelo avançado e maduro de concessões, então com a participação da NTT e do BNDES, nós acreditamos que tenha maior integridade. Nós tivemos em São Paulo, na Fiesp, junto com o vice-governador, foi uma das maiores audiências que tiveram até hoje com os grupos de concessão, então nunca se teve uma procura tão grande, eu acho que teve, nesta audiência na última sexta-feira. São grupos da Europa, grupo dos Estados Unidos, grupos nacionais, também do Estado, então todos interessados realmente em entender o programa e que possa, na verdade, financiar o desenvolvimento que, ao final, é do Estado de Goiás. Então, quando a gente fala nisso, a gente fala de menos acidentes, mais duplicações, a duplicação até Cristianópolis, a duplicação na saída de Trindade, mais 30 quilômetros, terceiras faixas, passagem de desnível, passarelas, travessias urbanas, contornos viários. Então, realmente, são grandes investimentos, grandes obras, que, com a capacidade da iniciativa privada, acreditamos terá sucesso. Então, seja na modelagem, nesse equilíbrio entre um pedágio que seja eficiente, nós estamos falando em torno de R$8, ainda podendo ter o desconto ainda do leilão, então, realmente, há valores bastante acessíveis, que realmente possam financiar e possam dar um impulso que todos nós, goianos, queremos, para o nosso Estado. Então, eu queria parabenizar a NTT pela celeridade do trabalho, a competência do BNDES, da Goiás Parcerias, do Diego. Então, realmente é um envolvimento do Ministério dos Transportes, da GOINFRA, do Estado de Goiás, para poder levar esse projeto e colocar hoje em condições de submissão.
partir dessa audiência pública, nós vamos ouvir todas as contribuições, já estamos ouvindo aqui em Goiânia, amanhã em Brasília, para poder somar esse estudo e poder finalizar e colocar ao mercado. Então, queria parabenizar, colocar à disposição total e realmente seguir em frente cada mês mais forte aí na diretriz do nosso governador Ronaldo Caiado. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, presidente Lucas. Feito esse registro inicial e também das informações que aqui passei, convido o presidente da audiência, o senhor Stefan Quebô, para fazer a apresentação do tema. Boa tarde. Bom, boa tarde a todos. Stefano, da NTT. Eu sou o gerente de modelagem econômica e financeira da SUCOM, que é a Superintendência de Concessão da Infraestrutura, que é a superintendência da NTT responsável pelos novos projetos, tanto de ferrovia quanto de rodovia. Eu acho que o Lucas já falou quase tudo, ele sobrou pouco para mim. Mas eu vou dar um pouco mais de detalhes sobre o projeto para vocês, no âmbito desta audiência pública que estamos promovendo, número 1 de 2024. Bom, talvez a gente tenha que falar sobre o porquê conceder. De fato, a gente tem rodovias sobre gestão pública, rodovias sobre gestão concedida. Eu trouxe para vocês alguns motivos para esta concessão. Bom, o primeiro ponto é talvez a questão da qualidade do pavimento. Pavimento e elementos do sistema rodoviário. A CNT, Confederação Nacional de Transportes, costuma fazer a cada ano um levantamento exaustivo da malha federal. Esta última pesquisa do ano passado compara, isso é comparação da CNT, o estado da malha da gestão concedida versus a gestão pública. Eu acho que um dado rapidamente que a gente pode tirar deste gráfico é que quando eu vejo o estado ótimo e bom, que deveria ser o mínimo para a nossa malha em termos de qualidade do pavimento, a gente tem mais ou menos 23% da malha pública em boas condições de rolamento. Quando a gente passa para a gestão concedida, a gente já muda de figura, a gente tem 63% de malha boa a ótima. Então, isso mostra que o fato de delegar esse serviço para a iniciativa privada traz estas vantagens. Outra vantagem que é importantíssima, lembrando que a gente, no âmbito da década da ONU, tem que metas para reduzir acidentes nas rodovias, em 8 anos, considerando as concessões que existem, que surgiram ao longo desses 8 anos, gerenciado pela NTT, a gente teve uma redução de 22% do número de mortos observados na época, 10% em termos de feridos graves, 18% em termos de acidentes. Então, isso, obviamente, tem todo um lado social e econômico inestimável, em termos de prejuízo. Podemos citar também a redução dos tempos de viagem, e tempo é dinheiro, então é extremamente importante o usuário poder se deslocar com segurança, mas com maior velocidade. Redução de custos operacionais, um pneu de um caminhão, por exemplo, que estoura num buraco, é um custo que vai ultrapassar de longe o valor do pedágio. Associada a tudo isso, a redução de perdas logísticas, principalmente para o transporte de cargas. Então, aqui a gente está falando de economias. Outro ponto importante, quando a gente coloca na rua, entre aspas, uma concessão, a gente gera empregos. Empregos diretos, as pessoas que vão trabalhar na concessão. Indiretos, os terceirizados, por exemplo, que vão trabalhar para assegurar serviços, prestar serviço à concessão, e os que a gente chama de efeito renda, que é aliás, tudo isso que eu estou apresentando é uma metodologia que foi desenvolvida pelo BNDES, que permite saber
como uma pessoa vai se apropriar desta nova atividade perto dela. Por exemplo, o terceirizado que está fazendo um serviço de roçada vai lanchar na lanchonete do Zé. E o Zé vai ter um efeito renda com isso. Né? Então, a gente está falando de 50 mil empregos, direto, indireto e efeito renda, criados ao longo do prazo da concessão. A gente também, em termos de municípios, está gerando ISSQN, que é o Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, que é uma parcela que cada município vai cobrar, de acordo com a extensão da concessão no seu território. Né? E a gente aqui estimou este valor em 30 milhões por ano para os municípios. Para alguns municípios, geralmente, é uma fonte bastante significativa de renda. Tem também uma coisa que é importante para a inovação no país, o desenvolvimento do país em termos tecnológicos. A gente tem um recurso chamado RDT, Recurso de Desenvolvimento Tecnológico, que é uma verba alocada para este fim no contrato e que faz com que, por exemplo, a concessionária vai fazer um convênio com uma universidade e vai desenvolver pesquisas. Geralmente são pesquisas aplicadas, que têm a ver com a própria concessão, que vão, por exemplo, melhorar o pavimento, melhorar a sinalização, automatizar um determinado serviço, né, em prol da pesquisa aplicada. Então, isso é muito bom, isso permite bolsas de iniciação científica, de mestrandos, doutorandos, e fazer o país crescer também nesta área. Bom, eu vou agora entrar um pouco mais no projeto que a gente chama de Polo Goiânia, que concerna a GO 020, 060, 070 e 080. Alguns grandes números, a gente tem uma extensão total desse projeto de 573 quilômetros, a gente tem uma previsão de CAPEX. CAPEX é investimento, é o que vai ficar no projeto, em termos de sistemas, de pavimento, de obras de arte, enfim. Então, tem uma previsão de CAPEX de 5,14 bilhões de reais e de operação, que são os dispêndios operacionais, salários, despesas administrativas, tributos, de 4,85 bilhões de reais. O prazo estimado para esta concessão é de 35 anos. Bom, entrando um pouco mais em detalhes sobre o escopo do projeto, a 020 vai ser o trecho entre Goiânia e Cristianópolis. A 060 vai ser o trecho entre Goiânia e Iporá. A 070 entre Goiânia e a cidade de Goiás. A 080 entre Goiânia e Goianésia. Isso representa ao todo 31 municípios atravessados pelos trechos, que vão, portanto, ser sujeitos ao que eu expliquei para vocês, o ISS. Eu vou dar mais detalhes depois. Alguns números, novamente. O volume equivalente é o que gera a receita, né, de pedágio. Por praça é, em média, de 9.874 eixos. O crescimento previsto para o tráfego, ou seja, a previsão que a gente faz no estudo de como o tráfego vai crescer ao longo dos anos, é de 1,65% ao ano. A proporção entre o CAPEX e a receita, ou seja, o quanto o concessionário vai investir em termos de melhorias em relação ao que ele vai arrecadar, é de 43%. Ou seja, quase a metade da receita dele vai para as obras de ampliação e melhorias. Custo de duplicação foi estabelecido em 5,90 milhões por quilômetro. O custo de faixa adicional em 2,44 milhões por quilômetro. O WACC, que é a taxa de retorno do projeto, isso é mais para os investidores, né? Mas é uma informação relevante, está em 9,12%. E o sistema de pedagiamento, considerado aqui nesse projeto, é o pedagiamento tradicional com praças de pedágio. Bom, vamos falar agora da concessão, das fases da vida da concessão. Existem fases importantes que são detalhadas aqui. Trabalhos iniciais é o quê? É o início da concessão. Né? O que eu vou fazer durante esses trabalhos iniciais? Eu vou eliminar problemas críticos que podem gerar riscos
a segurança do usuário. Né? Então, por exemplo, serão realizados serviços como recomposição de pavimento, sinalização horizontal e vertical, a substituição e a implantação de defensas, a roçada, a capina, a limpeza do sistema de drenagem. Depois eu entro numa fase um pouco mais longa, que é a fase de recuperação. O trabalho inicial foi para voltar a ter, se não for o caso, assim, o sistema minimamente oferecendo conforto ao usuário. Mas a gente precisa de mais. A gente vai fazer o quê? Durante o ano 3 ao ano 8, a gente vai fazer a recuperação da rodovia. Ou seja, eu vou... Na verdade, quando a rodovia foi projetada, ela tinha um projeto, né, que correspondia a algumas premissas na época. E isso, ao longo do tempo, se perde pelas intempéries, pelos volumes de carro que estão passando, enfim. Então, aqui eu vou fazer de tal forma que o pavimento vai ter suas características originais restabelecidas. Né? Então, isso consiste em uma recuperação estrutural do pavimento. Isso vale também para os outros elementos. Né? Se tiver obras de arte no sistema rodoviário, também vai ser recuperado, etc. E se tiver taludes, eles vão ser... Vai ter contenção dos taludes, que podem apresentar riscos. A partir da recuperação, eu vou fazer a manutenção deste ativo. Eu consegui recuperar, ele está numa situação ótima, mas se eu deixar, de novo, ele vai se degradar. Então, eu vou fazer do 9º ao 30º ano a manutenção programada, que consiste em ciclos, para os quais eu vou fazer intervenções no pavimento. Vamos falar também de grandes números, o que está previsto nesse projeto. São previstos 63 km de duplicações, 33 km de faixas adicionais, 106 km de acostamento a ser implantado. Isso é extremamente importante para a questão de segurança. Um exemplo clássico, um veículo quebra, principalmente um veículo comercial, se não tiver acostamento numa largura suficiente, ele vai parar na pista. E aí é risco de acidente na certa. O acostamento mais largo já vai permitir que ele possa encostar com segurança e deixar a pista livre para a fluidez do tráfego. Temos também previsão de 68 dispositivos e interseções, que sejam dispositivos novos ou então remodelados, 38 obras de arte especiais novas, e tem a previsão do contorno de Nerópolis, que tem uma extensão prevista no projeto de 8 km. Temos também previsão de 8 passarelas de pedestre, um ponto de parada e descanso para caminhoneiros, na verdade para motorista profissional, pode ser também motorista de ônibus, 5,5 km de ciclovias, 1,2 km de realocação da pista dos Romeiros e 1,8 km de melhorias de pontos críticos. Finalmente, 9 km de vias marginais. Aqui eu mostrei um pouco mais em detalhe, talvez, as intervenções. Eu vou depois mostrar para vocês uma outra coisa que a gente tem na NTT para poder visualizar estas obras. Então, isso seria um mapa geral, né, com uma legenda que mostra todas essas obras. Né. Obviamente, aqui é mais fácil ver, por exemplo, a duplicação em verde, as faixas adicionais em lilás, por exemplo, aqui, né, na 060, o contorno de Nerópolis. Eu vou entrar mais em detalhe agora. Então, por exemplo, aqui na 020, aqui estão as marginais, as ciclovias, as duplicações e os acostamentos. A 060, que tem também todas estas melhorias, vias marginais, melhorias de pontos críticos, duplicações, faixas adicionais, a questão da pista dos Romeiros e os acostamentos. A 070 tem, na verdade, só uma intervenção, que é de vias marginais. Aqui eu não botei os outros dispositivos, né, só os dispositivos ligados ao pavimento. E aqui, a 080, tem o contorno de Nerópolis, as duplicações, 600 metros, vias marginais e faixas adicionais. Aqui está o contorno de Nerópolis. Né,
com esta extensão prevista de 8 km. O ano de implementação está previsto para o 24º ano. Por que fazer um contorno? Isso é sempre uma questão que é feita para a gente. É o seguinte, quando a gente tem uma travessia urbana que começa a ficar comprometida, porque tem muitos comércios, muitos semáforos, a gente começa a ter um problema de conflito entre o tráfego de curta distância, que é o morador da cidade, que está trafegando por questões de, enfim, resolver as pendências que ele tem para fazer, e o tráfego de longa distância. Os objetivos são diferentes, as velocidades são diferentes, isso cria conflitos com problemas de acidente, né, de atropelamento. Então, quando uma travessia fica comprometida, a gente prefere optar pela segurança e propor um contorno. Então, é o caso de Nerópolis. Aqui, mais números, mais completos, né, para explicar para vocês como é composto o CAPEX e o OPEX. Né. Então, basicamente, aqui a gente pode talvez ver os maiores números, seria a recuperação 900 milhões, a manutenção, que vai ser, portanto, depois da recuperação, 1,7 bilhão, as ampliações 1,5 bilhão, e mais ou menos isso para o CAPEX. Para o OPEX, uma conserva de 1,5 bilhão, o sistema de operação do sistema rodoviário é 2,2 bilhões, eu vou explicar para vocês depois o que é a operação da concessão, e basicamente em termos de grandes números, é isso. Mais números ainda, o fluxo de caixa, que é como vão ser aplicados os dispêndios, né, ao longo do projeto. Então vocês podem ver que as obras de ampliação de capacidade de melhorias que eu apresentei para vocês, estão concentrados no início do projeto, do terceiro ao nono ano, e depois volta para compor um segundo ciclo do 14º até o 25º ano. A gente tem também toda esta parte de trabalhos iniciais, recuperação e manutenção, que é este azul mais escuro aqui, que também vai seguir dois ciclos, né, no sentido de recuperar o pavimento até o ano 8, e depois voltar a ter ciclos de investimentos ao longo dos anos remanescentes. Tem também a questão de equipamento e sistema, que é a parte cinza, né, que é mais reforçada no início e depois volta por ciclos quando se trata de atualizar os equipamentos. Falando de tarifa de pedágio, o Lucas já explicou um pouco o contexto, mas o sistema vai ser composto por 7 praças de pedágio. Aqui está escrito 8, mas aqui no projeto original, antes da versão final, tinha 8 praças. Aí foi retirada uma praça. Aí a gente não mudou o número para não complicar toda a questão de formatação, mas são 7 praças. Então tem uma praça, duas praças na 0,80, duas praças na 0,70, duas na 0,60 e uma na 0,20. As tarifas, como o Lucas falou, de fácil, o que são pagas na praça, vão de 8,89, né, a partir de 8,89. A tarifa que a gente utiliza, na verdade, é quilométrica, é de 14,93 centavos por quilômetro. Né, por quilômetro. Mas a gente leva esse projeto para leilão, então tem concorrência, e pode levar a deságio, ou seja, a reduzir esta tarifa proposta aqui. Né. E tem também uma outra coisa que o Lucas falou, que é importante, que é o seguinte, tem duas coisas chamadas DBT e DUF que podem favorecer, na verdade, os usuários da rodovia. Primeiro, o DBT é o quê? Desconto básico do TAG. Quem tiver a etiqueta eletrônica do Sem Parar, né, que chama de TAG, vai ter desconto de 5% na tarifa, qualquer veículo. Quanto ao DUF, o DUF significa desconto de usuário frequente. E consiste, na verdade, em reconhecer que quem passa muitas vezes na mesma praça, no mesmo sentido, durante o mês, é um usuário frequente e que, portanto, ele merece um desconto. E o desconto ele é progressivo, ele vai aumentar ao longo de 30 viagens, né, e depois vai ficar constante. Ou seja, se a pessoa passa duas vezes no mesmo ponto por dia, ao término de 15 dias, ela vai ter atingido uma redução que vai perdurar até o final do mês.
Aí depois, no mês seguinte, volta a pagar cheio e vai diminuir de novo. Essas reduções, elas podem ir, dependendo das praças, porque é específico de cada praça, elas podem ir de 10%, entre a primeira e a 30ª passagem, até 70%. Então, é um desconto consequente, né, que ajuda realmente a pessoa que tem que passar todo dia na praça de pedágio. Aqui, na verdade, eu acabei de explicar isso, é sobre o DUF. A gente vai disponibilizar a apresentação, né, para vocês poderem olhar com mais calma. A gente falou da operação, né? Tem um recurso significativo alocado à operação, o OPEX. Então, o que isso significa em termos de concessão? A concessão justamente tem esta vantagem. Ela tem um apoio, um atendimento ao usuário. Tem um edifício, né, da concessão, que é chamado CCO, que é, na verdade, o centro nervoso da concessão. Nesse lugar chegam todas as informações e saem todos os comandos. Como tem, por exemplo, sistema de CFTV, que é o circuito de fechado de câmera, né, há alguns pontos ao longo da rodovia. Se a câmera, por exemplo, enxergar que teve um acidente, ela vai informar automaticamente ao CCO, que vai mandar uma ambulância, um guincho, para poder resolver. Né. Se tiver um animal na pista, que for detectado ou então pelo sistema de CFTV ou então por uma inspeção de tráfego, vai ser reportado ao CCO, que vai também imediatamente mandar uma viatura, um veículo, na verdade, específico, para poder retirar esse animal, e por aí vai. Então, o CCO é realmente o centro de comando nervoso da concessão. Tem previsão de um posto de pesagem veicular fixo. Isso porque o excesso de peso, ele tem duas consequências. Primeiro, a segurança. Um caminhão sobrecarregado, ele não freia com a mesma eficácia que um caminhão que deveria estar num peso condizente com a categoria dele. E segundo, porque desgasta demais o pavimento. Então, o que eu expliquei para vocês antes de recuperação e tudo mais, isso fica muito dependente justamente deste ponto de poder pesar, né, fiscalizar, na verdade, que também é uma atribuição da NTT, o excesso de peso. Eu vou voltar a falar sobre isso aqui. Tem sistema de análise de tráfego ao longo de todo o trecho, ou seja, eu sei sempre qual é o nível de tráfego ao longo das minhas rodovias, para poder justamente acompanhar isso, né, ter uma visão do conjunto. Tem previsão de ambulância de tipo C, né, tem dois tipos de ambulância, tipo C e tipo D. Aqui a gente privilegiou o tipo C, que deve chegar no máximo em 40 minutos no local da ocorrência. Né. Tem também guincho pesado, que tem 2 horas para chegar no ponto da ocorrência. Lembrando que um caminhão parado na pista, de novo, é fonte de transtorno, né, para todos os usuários. Então a gente tem que conseguir sempre desocupar a pista para poder restabelecer o fluxo. Tem inspeção de tráfego, que é um veículo que vai passar permanentemente nos trechos, que vai avaliar tudo o que for para avaliar. Ah, apareceu um buraco, tem um animal na pista, tem alguém que quebrou, ele vai reportar o CCO. Sobre o sistema de pedágio, eu gostaria de fazer um comentário. Idealmente, a gente deveria botar muitos postos de pedágio ao longo das rodovias. Mas é um sistema complicado, tem que ter um pátio, tem que ter gente para fiscalizar, para autuar. Então a agência está trabalhando muito fortemente para ter um sistema automático, que é chamado de HS-WIM, ou seja, Weight in Motion, pesagem em movimento, que consiste num pórtico e que vai permitir a médio prazo, a gente acredita, colocar isso na rodovia, mas de forma muito mais importante, porque é um sistema muito mais simples. Eu não preciso de ninguém, ele pega automaticamente o peso do caminhão e vai atuar em consequência. Então isso é tem algumas grandes linhas que estão sendo seguidas pela NTT, e o HS-WIM é um deles. A gente tem um projeto específico sobre isso para poder conseguir implementar isso realmente num prazo bem, bem rápido, tomara, né?
Bom, outros destaques, aqui eu vou falar um pouco da parte regulatória, né? A concessão tem um contrato de concessão que vai vincular a empresa com a NTT representa o poder concedente. Então, a gente tem concessões desde a década de 90, né, a nível federal, e que são divididas em etapas. Né. A gente está hoje, fecha-se, botando na rua os projetos da quinta etapa, aprendendo com os erros do passado, né, integrando as inovações. Então, o que a gente pode destacar? São muito mais detalhes, mas enfim. Em termos de leilão, a gente já explicou para vocês, né, o leilão por menor tarifa, então quem der o deságio maior vai vencer. Todavia, isso já ocorreu no passado, a gente tinha deságio de até 65%, e o que aconteceu, o concessionário não conseguia tocar a concessão, porque ele tinha justamente dado um deságio super agressivo. Ele tem que gerar receita para ter caixa para poder fazer frente às despesas dele. Né? Então, quando ele dá um deságio que é já um pouco maior, a gente tem a figura do aporte, que é um dinheiro que vai voltar para o projeto, né, na forma de recursos vinculados. Eu vou vincular recursos para o projeto. Isso pode servir depois para o quê? Para, como está escrito embaixo, recuperação do equilíbrio contratual, se for necessário, inclusão de investimentos que não estavam previstos, ou até mesmo reversão à modista tarifária. Né? Então, é um dinheiro que fica no projeto e evita que a proponente se empolgue e dê um deságio que depois vai fazer com que, alguns anos, e vocês de Goiânia sabem disso, tem uma concessão que não performa, o que isso significa. Né? Aqui a gente tem fatores que consistem auxiliar na gestão contratual, né, que são fatores A, D e E. O que significa? D, vamos supor que o concessionário tem uma obra para executar. Ele não executa no prazo que estava previsto, mas esta obra está na tarifa. A gente precificou tudo aqui. Então, se ele não fizer no tempo certo, o usuário está pagando uma tarifa a mais. Então, este fator D vai lá e belisca um pedaço da tarifa, vamos dizer assim, para restabelecer a tarifa que corresponde à não execução da obra. Né? É o desconto de reequilíbrio. Ao contrário, o fator A é: ah, eu previ uma obra lá para frente, mas eu tenho condição de fazer agora. Posso fazer, NTT? Pode. A gente vai trazer esta obra, a gente vai adiantar esta obra. Aí é o fator A de acréscimo de reequilíbrio. E o E é um fator de estoque de melhorias. Na verdade, a gente se dá o... A gente sabe que o projeto que a gente faz, por melhor que a gente vai se esforçar, ele não é perfeito, porque eu não tenho bola de cristal. Não consigo prever o que vai acontecer daqui a X anos. Né? É muito difícil. Então, a gente tem uma reserva de obras que a gente pode utilizar na forma do fator E, de estoque de melhorias, para a NTT dar o comando para a concessionária e dizer: ó, aqui eu preciso de uma passarela. E aí, isso vai ser assegurado, obviamente, por reequilíbrio, mas permite que a gente consiga fazer isso muito rapidamente, porque já tá precificado, na verdade, de forma paramétrica. Né? A tarifa, a gente já falou, DBT e DUF. A matriz de riscos, ela foi reformulada, porque isso, embora seja um conceito abstrato, mas é algo que é a vida do contrato. Né? Então, quando a gente tem risco mal alocado, isso gera prejuízo para, principalmente, o usuário. Então, ela foi revisitada, né, para proteger o projeto e para criar, principalmente, incentivo. A gente quer que o concessionário faça as obras, que ele presta serviço. Então, para isso, a gente tem que incentivar, se for necessário, para que ele cumpra o contrato. É. A gente tem também mecanismo no contrato de proteção cambial. Por que proteção cambial? Porque a gente quer que o mercado se abra, né, para ter cada vez mais proponente e, obviamente, cada vez mais competição. Isso significa que a gente pode ter proponentes estrangeiros. Geralmente, eles vão captar dinheiro fora. E aí tem a questão do câmbio, né, que é o risco de uma desvalorização cambial. Então, a gente bota um mecanismo de proteção tanto para o lado do concessionário quanto para o lado da gente. Né? Se a moeda se valorizar, aí ele está ganhando nesse sentido e a gente vai reequilibrar isso. Tem também o risco de preço de insumos. Né? O que acontece? Nossos contratos estão ajustados com o IPCA, que é a inflação oficial do país.
mas tem alguns itens que não obedecem ao IPCA. O insumo asfáltico, que é a grande proporção, na verdade, em termos de OPEX, é uma grande parte da despesa, o insumo asfáltico ele não obedece à variação do IPCA. Ultimamente, ele foi muito além. Então, a gente também imaginou um mecanismo para poder mitigar essa variação do preço de insumo. Esses mecanismos são opcionais, né, esses dois. Ele pode aderir se ele quiser. E a gente tem um mecanismo de risco de demanda. Isso é o quê? A gente também, como eu expliquei para vocês antes, a gente vai avaliar, projetar qual vai ser o tráfego ao longo dos 35 anos. Tudo bem. Mas a gente pode errar. E outra, pode acontecer uma pandemia, por exemplo, só para citar ela, que vai fazer com que o tráfego real vai ser diferente. Então, isso é uma forma de proteger o concessionário em caso de queda brusca da demanda. Mas funciona também do outro lado. Vamos supor que tem um novo terminal em Iporá que não estava previsto, que vai entrar em operação, vai gerar muito mais demanda, né, em termos de viagem de caminhões. Aí isso vai ser capturado pelo mecanismo a favor do usuário na modicidade tarifária. A gente também está indo no sentido de qualidade dos projetos e das obras. Então, está previsto neste projeto a figura do verificador, né, que é uma empresa que vai... Ela tem várias vertentes, mas basicamente certificar projetos, né. Isso dá um conforto para a NTT de receber um projeto que já foi certificado por uma empresa acreditada, né? Ou então de certificar obras. Isso vai trazer mais qualidade, mais celeridade para o processo. Quando a gente tem um contrato de concessão, a gente tem controvérsias, né? Geralmente a gente iria para o âmbito judicial para resolver, mas é algo que é demorado, então a gente está seguindo outros caminhos para resolver as controvérsias de forma mais rápida. A arbitragem, que já é bem conhecida, né, e o dispute board, que foi objeto de uma audiência pública na NTT, que foi aprovado, acho que na semana passada. Regulação por incentivos, isso eu já falei um pouquinho, né, a gente sabe punir, isso a gente sabe fazer muito bem, mas não é sempre o mais efetivo, né. Então a gente quer incentivar. Como eu vou fazer isso? Por exemplo, a empresa tem a obrigação de apresentar, de integralizar o capital social quando ela vai assumir. Isso é um dinheiro parado para ela. Não serve para nada, ela tem que guardar. Se ela cumprir tudo que estiver no programa de exploração da rodovia, que é um caderno de obrigações, né, anexo do contrato, eu vou permitir que ela possa reduzir este capital social. Então, isso é um fator de atratividade para o mercado. Por quê? Porque eu estou dizendo, pera, ó, se você performar, eu vou te devolver o dinheiro. Então, isso para ele é bom para os acionistas. Né? Tem também uma outra coisa, que é a reclassificação tarifária. Antes, nossos projetos eles tinham uma tarifa igual ao longo de toda a concessão. Eu fazia uma obra, a tarifa não mudava. Eu não fazia obra, a tarifa não mudava. Né? Então, a gente começou a incorporar outros mecanismos. A reclassificação tarifária é o seguinte, se ele fizer obras de ampliação, por exemplo, duplicação, ele vai duplicar um trecho. Esta tarifa no trecho duplicado vai aumentar. Se ela vai aumentar, ele tem incentivo para fazer esta obra. É a cenourinha, né? Então, com isso, a gente quer que ele faça as obras. Em termos de sustentabilidade, a gente está obedecendo aos parâmetros de desempenho do IFC. O IFC é o braço técnico do Banco Mundial, né? International Finance Corporation. O IFC está fazendo muitos projetos para o governo federal. Por exemplo, a Ecovias do Araguai foi feita pelo IFC. Penalidade, a gente reformulou também nosso rol de penalidade no contrato. E outras inovações, a gente infelizmente algumas vezes tem que pensar no contrato, né? Ele pode dar errado, como a gente faz quando ele dá errado. Então a gente reforçou as hipóteses de extinção antecipada. E a questão também de um acordo com os financiadores, que é o que é isso? Quando a concessionária começa a ter problema na gestão contratual, ela sempre vai ter financiamento. Né? Isso é uma... ocorre sempre. Aí eu vou facilitar o fato de que o financiador possa auxiliar a concessionária para que ela retorne a ter uma operação normal.
Antigamente era muito complicado e não funcionava. Mas o financiador tem o maior interesse em que isso ocorra. Por quê? Porque ele tem dinheiro para receber da concessionária. Bom, finalmente o cronograma. Isso é um cronograma que foi desenhado com segurança, né, pela experiência que a gente tem dos processos, né, e pelo fato que a gente tem também uma carteira grande de projetos, né, sendo tocados pela NTT no âmbito federal. Então aqui a gente está na fase da audiência pública, a gente está colhendo as contribuições de vocês até o dia 29 de abril. Vamos depois consolidar estas contribuições, ver o que faz sentido que a gente pode acatar, né, e a gente vai ajustar os estudos. Né. Como o Lucas falou, isso vai ser feito em conjunto com a GoInfra, né, a qual conhece o projeto por ter estruturado esse projeto desde, você falou, 4 anos, né, e para propor um projeto que seja melhor para vocês. Né. Aí depois disso, a gente propõe um plano de outdoor, que é meio que um resumo executivo do projeto para o Ministério do Transporte. E uma vez aprovado pelo Ministério, esse projeto vai seguir para o TCU. Então isso está previsto no terceiro trimestre de 2024. A gente tem previsão de aprovação pelo TCU no primeiro trimestre de 2025. Né? O TCU costuma demorar oficialmente 120 dias, mas mais perto de 6 a 8 meses, na verdade. Depois disso, uma vez aprovado pelo TCU e ajustado, a gente tem previsão da publicação do edital no primeiro trimestre ainda. Aí o que a gente faz? A gente deixa 100 dias, isso é uma diretriz até do PPI, né, o Programa de Parceria e Investimento da Presidência da República. A gente deixa 100 dias entre a publicação do edital e o próprio leilão. Por quê? Para que os interessados possam estudar o projeto. Né. Então, o leilão deve ocorrer no segundo trimestre de 2025 e, finalmente, o início da concessão ocorrer no terceiro trimestre. Isso é um cronograma confortável, né, que a gente gostaria de poder ter, né, nos nossos projetos. Se a gente conseguir, obviamente, a gente vai adiantar estas datas. Né, mas tem datas fixas que a gente não consegue mudar. Mas, basicamente, é para vocês terem uma ideia. Bom, gente, era isso que eu tinha para apresentar para vocês. Eu só gostaria de mostrar agora este QR Code. Vocês receberam talvez um cartãozinho na entrada. É um painel BI que a gente desenvolveu, que também mostra em detalhe as obras, né, que estão propostas nesse projeto. Se a gente puder passar o BI. Cadê o menino? Vou fazer no computador? Voltando. Então, este Power BI, gente, este Power BI, ele tem por objetivo mostrar para vocês mais detalhes do projeto. Todos os estudos estão no site da NTT, né, na pasta da audiência pública. Estudos, edital, contrato, programa de exploração da rodovia, que é todo o caderno de obrigações, de obras, de serviços, prazos, extensões, para que vocês possam averiguar. Mas isso está nesse QR Code que eu mostrei para vocês. Então aqui, por exemplo, eu vou mostrar, eu tenho o tráfego, que foi objeto do estudo, né, o total ao longo do prazo da concessão, que seja por veículos ou por eixos, né, como a gente conversou, a localização das praças, que são essas bolinhas aqui, vocês podem fazer um zoom, né, em cada gráfico aqui. Desculpa, acho que estou procurando. Então aqui eu posso, por exemplo, fazer um zoom para ver onde estão as praças.
o volume de, a quantidade de veículos por ano, né, entre veículos e veículos equivalentes, por rodovias, por praça. Eu tenho também o detalhamento do CAPEX e a distribuição dele ao longo dos anos. Eu tenho as ampliações a serem realizadas. Aí vocês podem procurar, por exemplo, aqui. Aqui deu um probleminho, mas não era para acontecer. Aqui, mesma coisa para os serviços operacionais, tem todo o detalhamento dos dispêndios e a evolução desses dispêndios ao longo do ano. Aqui o que está previsto para, em termos de edificações, né? Então as praças, as bases de serviço operacional, onde ficam as ambulâncias e os guinchos, o ponto de parada e descanso de caminhoneiros, o posto de pesagem fixa, enfim, tem todo um detalhamento aqui dos custos envolvidos para uma maior transparência. Mesma coisa para os serviços operacionais, o que eu tenho em termos de ambulâncias, de veículos de inspeção, de guincho, de caminhão guindalto, né, por exemplo, para recolher um animal na pista, caminhão pipa, se tiver incêndio, e por aí vai. Isso tanto por tipo quanto por rodovia. E outras melhorias que estão detalhadas aqui, assim como a localização no mapa. Tá? Então, fica à vontade para acessar. E é isso. Obrigado, Robson. Obrigado, Stefan. Eu convido agora a coordenadora geral da Secretaria de Transporte Rodoviário do Ministério dos Transportes, senhora Soraya Amaral, para suas considerações iniciais. A senhora está com a palavra, Soraya. Seja bem-vinda, viu? Queria agradecer a presença de todos vocês e que falar algumas palavrinhas e que o Ministério dos Transportes recepcionou os estudos das concessões estaduais de Goiás e entre o governo do estado de Goiás e o Ministério dos Transportes foi firmado um convênio de delegação, né, para que esses estudos, porque essas rodovias pudessem ser recepcionadas e fossem incluídas, né, na carteira de projetos de concessões rodoviárias do governo federal. Então, esse convênio de delegação foi firmado no ano passado, ele entra em vigor assim que for assinado o contrato de concessão e ele perdura até o final do contrato de concessão. Tá? E esse estudo já foi inserido na carteira de projetos do Ministério dos Transportes, já anunciado pelo governo federal. A previsão era que ele fosse ainda leiloado, era um dos 13 a ser leiloados no ano de 2024. Mas, como vocês viram, a gente pode ter algum atraso em razão das análises que têm que ser feitas e das etapas que têm que ser cumpridas. Não é? Mas também já encaminhamos para o Programa de Parceria de Investimentos, PPI, o pedido, a solicitação também para que esse projeto seja incluído, seja qualificado no PPI. O que quer dizer o projeto ser qualificado no PPI? É que ele é tratado de forma prioritária. Ele é mostrado para todos que ele é um projeto prioritário e ele tem importância para o governo federal. Ele deve ser qualificado, deve ser publicado o decreto em breve. E por quê? Por que a gente faz essa parceria? Né? Há exemplos que já foi feito com o governo do estado do Paraná. Né? Já tivemos dois leilões realizados em 2023. A gente vai estar com dois estudos para sair, já do TCU e mais dois lotes do Paraná a serem encaminhados para o TCU. Né? Então foram quase 3.500 quilômetros de rodovias em parceria entre estado e governo. Né? E isso é importante tanto para o governo federal quanto para o Estado, porque é uma forma da gente aumentar, obter resultados mais estratégicos. Né? A gente, integrando a malha, a gente consegue otimizar as operações de transporte. Né? A gente consegue melhorar a malha, manter a malha, né? E alcançar resultados melhores. Né? Isso propicia também uma maior competitividade para o Estado, tanto a nível regional quanto a nacional também. Né?
Então, é com muita satisfação que a gente recebeu esses estudos e que a gente vai concedê-los por via da NTT e Governo Federal. E eu desejo que tenhamos hoje uma audiência boa, né, com boas contribuições, para que a gente possa ainda melhorar ainda mais esse projeto. Obrigada a todos. Muito obrigado, Soraya. Eu queria também lembrar aqui, agradecer a participação do nosso chefe de relações parlamentares e institucionais da NTT, Dr. Alan Milagres, aqui. Se vocês também quiserem depois procurá-lo, para qualquer dúvida, ele está à disposição, com as assessoras Alice e Andréia aqui também, tá? Vamos iniciar, então, a chamada aos participantes inscritos para a manifestação oral. Eu vou começar aqui primeiro com Alessandra Luciano Carvalho, Superintendente de Planejamento de Obras Públicas da Secretaria do Estado de Infraestrutura, SEINFRA. Está presente? Por favor, pode subir aqui. Por gentileza, pode se dirigir ao púlpito. Só tem a palavra por 5 minutos, se precisar de mais, me comunique, okay. Tá? Por favor, obrigado. Minha fala vai ser breve, boa tarde a todos. Minha fala é só no sentido de parabenizar pela audiência e trazer aqui o apoio da SEINFRA, em nome do secretário Pedro Salles, que está em viagem, e dizer que esse tipo de iniciativa é extremamente importante aqui para o Estado. Então, era só isso, agradeço. Uma boa audiência. Muito obrigado. O próximo que se inscreveu para falar aqui com a gente é David Castro Cunha. É isso? Está presente? Por favor, David. Mesma coisa, tá? O senhor tem 5 minutos. Se precisar de mais, me comunique, por favor. Boa tarde, muito obrigado, parabéns pela audiência. Na verdade, eu vim só... Te apresentei, né? O senhor é advogado, é isso? Isso. Tá, isso. Só para a gente saber aqui. Na verdade, eu vim dar uma sugestão, na verdade, sobre a possibilidade de fazer a segmentação dos trechos, visando uma maior participação das empresas, especialmente para as empresas goianas. Muito obrigado. Eu pergunto se tem mais alguém aqui na plateia que queira se manifestar oralmente aqui, em cima, ter direito de palavra. Porque eu só recebi essas duas aqui, tá? Essas duas pessoas que quiseram vir aqui falar. Então, se ninguém quiser comentar mais nada, eu passo a palavra aqui para o nosso presidente da audiência, para as considerações finais. David, contribuição interessante. Isso, na verdade, tem a ver com a estruturação em si do projeto. Eu vou passar a palavra ao Rodrigo, do BNDES, para te explicar melhor. Antes de responder direto... Obrigado. Antes de responder a sua pergunta, quero aqui aproveitar para agradecer mais uma vez a parceria com a GoInfra, com o Estado de Goiás, que depositou a confiança no BNDES originalmente para a estruturação do projeto. O projeto já respondendo a sua pergunta, David, ele previa o estudo de até quase 1.200 quilômetros de rodovias do Estado. E aí, em razão dos estudos que foram realizados, a gente acabou chegando a uma proposta de concessão desses 4 textos aqui apresentados na audiência, que somam 570 quilômetros. E tudo isso, na verdade, para além da viabilidade econômica, né, da realidade de cada trecho, a gente também faz um cotejamento de qual seria a concessão, o escopo de concessão que levaria uma maior atratividade para o mercado. Então, na verdade, ao fim e ao cabo,
a gente entendeu que uma concessão de 500 quilômetros, 570 quilômetros, como foi essa proposta, é o que de fato traz uma maior perspectiva de atratividade para que tenha um maior número de interessados em participar de um eventual leilão. Na verdade, a gente já está aqui num processo, né, da fase externa de apresentação do projeto à população, depois submissão do projeto, agora uma vez que o projeto foi submetido ao governo federal, para o órgão de controle, para o Tribunal de Contas, e por fim a realização da licitação. A gente entende que, por hipótese, a divisão do projeto em duas ou três concessões, então possivelmente a gente poderia, no limite, ter aqui uma proposta de realização de três concessões, cada qual com aproximadamente 200 quilômetros, isso penalizaria a atratividade do projeto. Na verdade, não só penalizaria, porque a gente, possivelmente, os principais players, né, que têm capacidade, competência reconhecida para operar concessões de rodovias, eles possivelmente teriam um menor interesse por concessões de menor porte, como também uma redução de escala, uma redução do tamanho das concessões, acaba penalizando o próprio usuário, porque uma concessão de menor porte acaba levando a uma redução de escala e você acaba, na verdade, penalizando, tendo uma penalização do usuário. Então, o que a gente tem visto, e isso tem sido visto no programa de concessões do governo federal e em programas de concessões estaduais, em regra, as concessões têm, as estruturações de concessões de rodovia, têm priorizado projetos de porte entre 400 e 500, 600 quilômetros, pelo entendimento de que concessões de menor porte, na verdade, penalizam a atratividade para o mercado e também penalizam o próprio usuário. E, por fim, eu devo dizer que, aqui a gente acabou não tendo oportunidade de apresentar, mas entre os critérios de qualificação técnica, não há nenhuma restrição que impediria a participação de empresas do Estado. Então, Stefani, seu WhatsApp. Então, na prática, acho que a permanência da concessão com o escopo como proposto não impede que, eventualmente, você possa ter um consórcio de empresas do Estado interessado e participando da licitação. Mas agradeço a contribuição. Obrigado. Bom, gente, mais umas considerações finais. A gente falou muito de leilão aqui, de edital, de início da concessão. Algumas vezes nas audiências a gente tem as pessoas que acham que já vai começar amanhã, né? Bom, primeiro a gente mostrou para vocês o cronograma. A gente está falando de um projeto que começou faz alguns anos, né? É um processo demorado, costuma ser demorado, durar de 4 a 5 anos. O que a gente fez aqui foi de apresentar para vocês de forma resumida o projeto. Então, não é um projeto que está fechado. Ele justamente foi apresentado para vocês para que vocês possam analisar, fazer contribuições. Por isso, no nosso site tem todas as informações que vocês precisam. Por favor, façam contribuições. Tem coisas que a gente nem sempre sabe, né? A gente não somos donos da verdade. E, na verdade, o projeto é para vocês, né? Para poder traficar em segurança, com maior fluidez, enfim. Então, avalie o que a gente propôs para ver se a gente não consegue melhorar esse projeto juntos, né? Vocês têm para isso até o dia 29 de abril, né, no link da NTT, na audiência 1 de 2024. Obrigado. Robson, por favor. Bom, muito obrigado. Pergunto mais uma vez se tem alguém que queira se manifestar. Não? Sendo assim, senhoras e senhores, em nome da NTT, eu agradeço demais a participação de vocês aqui hoje. Declaro encerrada essa sessão pública realizada hoje, aqui, 17 de abril de 2024, na cidade de Goiânia. Dizer também que amanhã a gente tem de novo essa audiência em Brasília, né, Stefano? Das 14 horas até as 18, estão todos convidados aí, se quiserem ir a Brasília para participar novamente e ouvir outras pessoas comentarem alguma manifestação sobre isso. Desejamos a todos, então, uma ótima tarde e muito obrigado.